Fala pessoal, tranquilo? Sejam bem-vindos de volta ao canal. Como vocês já devem ter visto aí no título, também na miniatura do vídeo, vou trazer um assunto novo aqui pro canal, que vai ser moto elétrica. Eu tô aqui em Sumaré, São Paulo, né? Vim lá do Espírito Santo pra cá ontem pra comprar uma moto elétrica. Foram 14 horas de viagem. Mas enfim, ontem eu consegui chegar aqui e dar uma volta na moto. Não é o modelo que eu comprei, né? É um modelo um pouquinho diferente, mas é a mesma configuração de motor, mesma configuração de bateria. Só que acontece que eu dei o vacilo de deixar a câmera descarregada ontem. Então hoje eu tô voltando lá, vou dar mais uma voltinha nas motos e hoje vou gravar para vocês. A moto que eu vou andar hoje é a Mini Monster, ou Monster M1, que ela é vendida aqui tanto pela Way Motors quanto pela Oazan. Inclusive ele tem das duas ali, ele tem da Way e tem da Oazan. E a moto que eu vou pegar é a TDR da Oazan, que ela tem um design um pouco diferente, mas essas motos são praticamente, elas são a mesma coisa, tá? Se você desmontar ali carenagem, elas são a mesma moto, tem o mesmo motor, tem a mesma estrutura, só muda mesmo a roupagem da moto, né? Então por que que eu acabei optando pela TDR? Porque eu acho que já tem muito vídeo, né, da Monster no YouTube. E como eu tenho essa intenção de trazer o conteúdo sobre a moto aqui pro canal, eu acho que seria interessante eu pegar um modelo um pouco diferente, que não tem muitos vídeos aqui no YouTube e tal. Por esse motivo eu acabei optando pela TDR. Mas de qualquer forma eu tô chegando ali, vamos dar uma voltinha na Monster. Vou tentar trazer minhas impressões para vocês. Tem duas Monsters ali com configurações diferentes. Uma tá com bateria de chumbo, a outra tá com bateria de lítio. Então vou mostrar para vocês a diferença que dá de uma para outra. Como que a moto com bateria de lítio ela fica mais leve e acaba ficando mais veloz também. Como é que tá? Tudo bem? Tô gravando já, hein? 100% carregado as duas, né? Isso. Aí aqui é só puxar, né? Só puxar, baixar a tampinha. Isso. Igual aquelas tomadas de computador, praticamente. Igual no celular. Você gosta de ficar se carregando no celular. Você vai deixar o carregador dentro dela mesmo? Pode deixar ele fora, hein? Não vai precisar, né? Bom dia, galera. Estamos aqui, ó, com duas Monster. A única diferença das duas é que essa pratinha aqui, ó, ela tá com chumbo, né? Bateria de chumbo. E essa aqui é bateria de lítio. Então vocês, na hora do teste que a gente vai andar para vocês poderem ver, vão notar a diferença. Essa aqui é bem mais potente por ser lítio. Essa aqui é chumbo, então é 30 kg mais pesado. Porém, tem um bom desempenho. Essa aqui é a Monster Way M1. Essa daqui é a Monster da Wild. Mas o tamanho, o conforto da dirigibilidade delas duas não tem diferença nenhuma. É a mesma moto, só muda alguns detalhes. Como aqui vocês estão vendo, ó, a parte do garfo aqui é toda preta. A da M1 já é vermelhinha. O manete aqui é vermelho, aqui é preto. Porém, as duas são lindas, maravilhosas. E a gente vai estar andando aí, dando um rolezão top, tirando dúvidas aí também no canal do nosso parceiro Adrien aí. Pode perguntar qualquer coisa a respeito delas. A gente, sabendo, a gente responde. Se a gente não souber, a gente vai buscar informações para passar para vocês. Beleza? Bora lá? Bora pro rolê? Bora lá.
Aí galera, como é que vocês podem ver aí, ó, são motos que, apesar de ser elétrica, tem uma arrancada muito boa, trânsito urbano é ideal. Talvez na pista, porém não é recomendado, né? Mais trânsito urbano. Porém, para deslocamento urbano aí a economia é muito grande. E assim, no mês você vai gastar aí 20, 30 reais a mais na conta de energia. Então vale muito a pena. Com a gasolina a 7 reais aí, é a melhor pedida. A diferença de cara, né, é que a gente não tem pedal, né? Quem tá acostumado a andar com moto vai toda hora ficar caçando um pedalzinho aqui, né? Como você andasse com um carro automático, né? Só freia, né? Dois freios aqui, ó, traseiro, dianteiro, só acelerar e sem perigo. Vocês podem ver como é que essa aqui arranca muito melhor que a outra, galera. Lembrando que ela tem freios a disco na dianteira e traseira, hidráulicos. É bem ágil para andar na cidade e também ela é pequenininha, então você consegue se enfiar em qualquer corredor aí. E aí, Albert, o que você tá achando? Cara, show de bola. Tava falando aqui no vídeo aqui que ela é muito ágil, né, para andar na cidade. Ah. Ela é pequenininha, então você consegue se enfiar em qualquer cantinho com ela. Sim. Ela é levinha, é fácil de você se esgueirar das coisas também com ela. Principalmente essa de lítio, né? 30 quilos mais leve. Bem levinha. Aqui como é que tá a gravação. Essa aqui da Way, ela tem essa suspensão simples aqui, monochoque simples, né?
E aqui a Wazan tem o amortecedor a gás com regulagem de pré-carga. Muito confortável de andar. Diferença aqui também, painel, né? O painel da Wazan é esse modelo, mais retangular, um pouquinho, na verdade é quase um trapézio, né? E aqui o painel da Way, é esse painel redondinho. E o farol aqui também, né? O farol da Way tem essa luz diurna aqui em volta. E o farol da Wazan não tem a luz diurna. Tá gravando. Retornando então. Galera, vocês curtiram aí no canal do nosso amigo Abre aí, o vídeo das motos, né? Qualquer dúvida que vocês tiverem com relação à motocicleta, pode perguntar aí. Ele manda pra mim, eu respondo pra ele, responde pra vocês aí. E ele tá comprando uma moto com a gente aí, ele vai dar o feedback pra vocês no dia a dia aí. De como tá sendo essa mobilidade urbana, essa nova mobilidade urbana aí. Na modalidade elétrica, né? Que tem tudo para vingar com a gasolina, com o preço que tá e com a economia que ela traz no dia a dia, é muito viável você ter uma dessa. E vou deixar o contato do Wellington aí também na descrição do vídeo. Quem quiser faz contato direto com ele aí também. Isso, deixa o contato meu lá nos comentários do YouTube. E qualquer coisa pode me chamar, tá? A gente tá na cidade de Sumaré, estado de São Paulo. E qualquer dúvida aí, pode vir conhecer a gente, pode vir fazer um test drive, se tiver qualquer dúvida aí, estamos à disposição. Óbvio. Show de bola. Wellington. Obrigado aí. Valeu, cara. Valeu mesmo, sucesso. Sucesso nas vendas aí. Bom, pessoal, agora eu tô por minha conta aqui um pouquinho. Saindo aqui da casa do Wellington, né? Eu fiquei com essa pratinha aqui um pouco para fazer um teste aqui, dar umas voltas na cidade e tal. E assim, é notório a diferença dessa aqui para aquela que tem a bateria de lítio, né? Essa, não que não seja bom também, porque ó, desenvolve muito bem, não considerem a velocidade que está aparecendo no painel aqui, porque o painel não está calibrado, mas ela desenvolve bem também, né? As motos elétricas no modo geral, elas, né, por ter o torque instantâneo, elas desenvolvem muito bem, mas é notório que a outra é muito mais forte, né? Ela sai muito mais rápido, atinge uma velocidade maior, mas muito gostosa de andar também essa aqui. Percebi uma diferençazinha aqui. Essa aqui no caso é da Way, né? A outra é da Wazan. Essa aqui tem o guidão um pouquinho mais baixo. A suspensão dela é um pouquinho mais firme, como eu tinha mencionado a diferença, né? A outra tem aquele amortecedor a gás com regulagem de pré-carga, então acaba que tem uma regulagem mais fina lá e é bem macia aquela, mas isso aqui também muito gostosa de andar. Mais uma vez subindo ladeira, né? Eu tinha mostrado lá aquela hora que estava andando com ele. Então, mais uma vez aqui, ó, subindo ladeira. E a moto não nega fogo não, galera. Não nega. Sobe de boa. Velocidade totalmente compatível com os
demais veículos da via. É claro que eu não podia encerrar o vídeo sem falar sobre o que as pessoas mais querem saber, né? Que é com relação a valores. Muita gente faz vídeo aí e às vezes não quer colocar o valor, né? Fica pedindo para fazer contato e tal, e a galera fica meio puta. O que acontece? A gente sabe que o valor ele pode ser alterado, né? Essas motos são importadas, então muito provavelmente o valor delas varia um pouco de acordo com o dólar, né? Então assim, eu vou passar o valor para vocês aqui, porque eu sei que o pessoal não gosta que bota o vídeo sem falar o valor. Mas é claro que vocês têm que considerar que pode ser que no momento em que você estiver vendo o vídeo, o valor da moto já tenha sido alterado, né? Então assim, o ideal mesmo para você saber, se você tiver realmente interesse, é você fazer o contato para saber o preço atual da moto. As motos que o Wellington está vendendo atualmente variam entre 15.500 e 19.900. A Monster, que é essa aqui que a gente deu esse rolê hoje, é a mais cara, né? A de 19.900, porque a demanda dela é maior, né? Hoje, por exemplo, se quiser comprar uma, tem que esperar 3 meses para chegar. Já as outras motos lá tem uma demanda um pouco menor, então tem um valor um pouco mais baixo. Só que é a mesma configuração, tá pessoal? Muda só a roupagem da moto com relação a carenagem dela, né? Mas a estrutura da moto, motor, bateria, controladora, é tudo a mesma coisa. Então no mais eu vou encerrando por aqui o rolê com a Monster. E eu espero no próximo vídeo já trazer para vocês o vídeo da minha moto. Beleza, pessoal? Que a minha moto é a TDR, como eu falei para vocês. No próximo vídeo eu já espero trazer para vocês um vídeo dela aqui no canal. Bom, no mais, quem tiver interesse, eu vou deixar o contato do Wellington aí na descrição do vídeo. Pode fazer contato direto com ele. Ele é aqui de Sumaré, São Paulo, mas ele manda moto para qualquer lugar do Brasil. Se você estiver assistindo o vídeo e tiver interesse, ele manda moto por transportadora. E tem a comodidade de receber a motoquinha elétrica aí na sua casa. Então por hoje é isso, galera. Muito obrigado pela sua audiência. Não esqueça de compartilhar esse vídeo com seus amigos, deixa o like, se inscreva no canal. Valeu e até o próximo vídeo.